tá limpo. Salve, gurizada! Começando mais um vídeo aqui. Hoje é dia de estreia da 125 na trilha. Vamos ver como é que tá as trilhas pra semana que vem. Ontem foi dia de marcação. E já aproveitando pra deixar o convite pra todo mundo aí da nossa segunda meia trilha aqui do Luzerna. As trilhas estão top demais. Então, vem aí enrolar o cabo com a gente semana que vem. Pra quem não sabe, essa aqui é uma dois tempos de motocross. Então não é que nem as motos dois tempos que são para enduro, que tem força embaixo. Essa aqui não tem quase nada de baixa. Mas vamos ver como é que a bichinha sai. Acompanha aí as roiadas. Já vão direto pro rio. Só pra molhar as botas. Cagão. Também não muda nada descer
ligado que não tem freio motor. É verdade. Mano.
Tomamos um cacete na KTM. Dois tempos tá muito caro, agora vamos economizar. Ih, vai parar, rapaz. Não vai ter jeito. Subiu, né, velho? Não! Agora desceu agora.